Just yeah, congratulations on the big win. Obviously, a spinning back fist into a rear naked choke. Was that something you practiced in training, or was that something that was just spur of the moment in the fight? Claro, com certeza. Pratico bastante. Na real, o spinning back de mão é um golpe que eu já pratico há bastante tempo e hoje eu tive a chance de mostrar ele e graças a Deus entrou e eu consegui ser matador e ir lá e finalizar no finalzinho. I work a lot my spin back kick and my spin back hand and today I find this technique and when I feel him on the ground is my moment for kill him. Got a lot of chokes in your career, a lot of finishes, except all of them being chokes except for one at the start of your career. Would you say this is probably your favorite finish, the way that came off? Ele falou que você tem muitas finalizações na sua carreira, foram muitas lutas, muitas finalizações. E ele quer saber se isso é tipo sua finalização preferida. É, com certeza. A posição nas costas é uma posição predileta que eu faço desde criança, mas eu venho trabalhando meu strike justamente para mostrar ao UFC que eu tenho potencial para ser campeão um dia. Então, as performances daqui para frente vai ser de assim para melhor. Yes, my head neck choke is my favorite submit technique, but I improve, I work a lot my strike game for sure how they all like I'm ready for fight for the belt. Is this your favorite finish in your career? Because it was pretty spectacular. Ele quer saber se foi a sua melhor finalização na sua carreira agora, porque todo mundo achou espetacular. Se você achou a sua melhor finalização. Ah, eu achei sim. Antes dessa tinha sido a do japonês Yuka Sasaki, que eu tinha lutado no Japão, mas essa se tornou bem mais especial para mim pelo fato de ter pegado um golpe, um spin back. Então, quando eu olhei rapidamente, ele estava no chão e eu não sabia se tinha pegado o golpe. Eu vi ele lá e eu tive que ser matador. Yes, before my first number one submit techniques in the Japan fight against Yuka Sasaki when I submit him in the back two. But right now, the first one because he did one good punch and keep going on the ground and good submit. What does he think of TJ Dillashaw wanting to fight Demetrius Johnson currently? Is he a fan of that matchup happening? Because obviously that would delay his title contention. Sorry? What does he think of Demetrius Johnson possibly fighting TJ Dillashaw next? O que você acha da possibilidade da luta de Demetrius Johnson e TJ Dillashaw? Eu acho que seria uma grande luta, com certeza, né? Mas o UFC já está casando aí o TJ com o Cody Garbrandt por uma possível revanche aí. Então não sei se essa luta vai acontecer. Então se não acontecer essa luta, para mim vai ser melhor, que talvez eu possa ter a oportunidade de lutar pelo título. I wait is this fight no find because I want fight for the belt against Demetrius Johnson and maybe UFC put Dillashaw against Cody Garbrandt again. But I wait this fight no find. I wait my fight against Demetrius Johnson. Do you think that TJ-DJ fight delays the division a little bit? Because if, say, TJ Dillashaw wins, we don't really know what he's going to do with the belt next, and there might be a bit of a hold-up in the division. Ele quer saber, assim, tipo, se o TJ ganhar a luta, o que é que você acha disso para sua divisão? Ah, eu acho que seria muito bom, né? Com certeza. Se possivelmente o TJ descesse aí para lutar na divisão contra o Demetrius, acho que ia movimentar até bastante e ia ficar mais vantajosa a divisão da gente, né? Já que a galera fala que na categoria da gente os lutadores não são tão bons. Maybe bring the emotions for the my division because a different guy in the first fight, maybe the good show, a lot of people are want to see this fight. Maybe this. In the meantime, would he be interested in possibly avenging his loss against Joseph Benavides if Demetrius Johnson is busy? Sorry? If he's interested in avenging his loss to Joseph Benavides, if Demetrius, yeah, if Demetrius Johnson is busy, if he's interested in fighting Joseph Benavides again. Se acha que... I don't understand, sorry. Sorry, Joseph Benavides. It's okay. If he's interested in fighting Joseph Benavides. Yes, he fought before. If he'd like to fight him again and avenge. Yeah, right now he want to fight for the belt. It's the moment for fight for the belt. No thinking on other guys because it's the moment. Big, two great submit now, right now in the opponent's house in Japan and right now opponent house too. It's this moment for fight for the belt. And who do you think wins out of TJ and DJ and do you have a preference either way? Você teria alguma preferência de DJ ou de Demetrius Johnson para lutar? Ah, eu quero muito lutar com o Demetrius, né? Que é um cara que ninguém conseguiu bater ainda e é o cara que é imbatível na divisão. Então, eu quero mostrar para o mundo e para o UFC que eu sou capaz disso. I want to fight against Demetrius because I feeling I can't got him because he never lost in this division. It's my moment for take this belt.
Do you feel like you've been overlooked in the past for a title shot, and now you've got you hold the record for the third most finishes in the flyweight division? Do you think this is the perfect time for Jussier to get the title shot? For him, he did the number three. Number three most finishes in the flyweight division. Yeah. Okay. Does he feel like the UFC overlooked him for a title shot in the past? Você é o terceiro de mais finalizações na divisão. Terceiro mais finalizou. Se você acha que isso, as pessoas estão observando muito isso para você ter uma chance de cinturão. Claro, com certeza, né? Eu acho que as finalizações ajudam bastante. E eu acho que não só o público, mas o UFC está de olho nisso. Yeah, sure. My submit fight helped me a lot for fight for the belt. How the world sees like the jiu-jitsu, like the my game on the ground. And for me, I deserve fight for the belt right now.